Shalom a todos, estamos em Parashat Behar Bechokotai Duas parashiot essa semana Vamos, bezerrat falar um pouco da primeira parashat, de Parashat Behar Então, primeiro assunto, a gente está falando aqui sobre o assunto da Shemitah O assunto do ano sabático O Pesuk fala, anos raça decha, seis anos você vai plantar seu campo e sejam invisíveis como a base da sota e pegar toda a colheita o ano que viu nos sete o Shabbat Shabatão ia à Aritz Shabbat para o Deus Shabbat quer dizer que a terra não vai ser trabalhada não vai poder trabalhar a terra arar a terra não vai poder plantar então fala e esse passo verdade esse assunto começa com a palavra ודעת שירפזנת הנושא אונומי דה פרשה וידבר השם אל משה בהר סיני למור השם פלא כאן משה נמונטניה דה סיני פנג'ימנצ'י פורקי פיסיסה מנציונריסו פגונטה רש"י מה עניין שמיטה אצל הר סיני כתב אור שמיטה כאן הר סיני ולא כל המצוות נאמרו בסיני תודוס מצוות ג'פורום פאל אדוני סיני פאלה מה שמיטה נאמרו que a lota e a deducir a Mitznayi, afinal nem moro Mitznayi. Vem Rashi falá que quer Mitznayi aqui sobri todos os Mitzvot, como que essa Mitzvah de Shemitá foi falado em Har sinai também todos os Mitzvot foram dados para Moisés e Abenú na Montanha de sinai Isso é verdade e a gente precisa entender que tem especial dentro dessa Dessa mitzvah Que dá para entender Alguém que vai cuidar dessa mitzvah Então Verdade tem uma, uma grande Um grande segredo Que uma pessoa que cuida dessa mitzvah então certeza Isso vai Influenciar sobre todos os mitzvot Por isso que vem exatamente essa mitzvah O que, que tem de, de especial dentro dessa mitzvah De não trabalhar a terra de guardar a Shemitah. E também a gente precisa entender qual é o montanha de Sinai, porque é tanto importante que tudo foi na montanha, e se não foi na montanha, poderia ser no El Moed. muitas vezes Hashem estava aparecendo lá e dando as instruções para a Moshe se é exatamente na montanha. Então vamos ver, dentro desse assunto de Shemitah. De um lado, não pode plantar, não pode arar. Mas podemos imaginar que vai sair frutos desse ano, vai, vai ter frutos. Então, o que, que se faz com esses frutos? Então, a gente sabe que aparentemente todo o ponto é que isso vai dar tudo que sai do campo, todos os frutos vai dar para os pobres. É isso todo o intuito, todo o objetivo dessa mitzvah, para dar para todos, para os pobres. Então talvez essa ideia da Shemitah, talvez uma ideia de tzedakah, de fazer o tzedakah, seis anos você vai pegar a colheita para você, sétimo ano vai dar para os pobres. Pode ser o objetivo. Mas a gente está vendo, está escrito no Pesuk, Pesuk Vav, Ve haita shabat lachem le'ochla. Esse, esse ano sabático vocês vão poder comer. Lekha ulavdakha velamatakha. Para você, para seu servo, aparentemente de um lado e é, para abrir o campo todo mundo pode entrar do De outro lado, você mesmo pode ir comer desses frutos então, se você pode comer, quer dizer que não é de se cá aqui somente para os pobres? Então, qual é o intuito desse ano? Se vai comer, não vai trabalhar? Qual o ponto? Qual o segredo que tem atrás de tudo isso? Também a gente está vendo, no continuação da parachata, escrito sobre todos o ponto quando alguém vem vai vender um campo dentro da terra de Israel. Então, normalmente, esse campo vai voltar. Depois de 50 anos, o campo vai voltar para o dono. Certo? Então se ele vai vender no meio desses 50, de acordo disso vai ser o preço. E a pergunta é por que vai voltar? Porque precisa voltar o campo para as pessoas. Porque não pode ter uma venda definitiva. Porque precisa voltar como se fosse tudo é aluguel. O que quer dizer esse ponto? Então, somente resumir as perguntas que a gente quer Hashem, falar hoje. Então, a primeira pergunta é... Por que essa mitzvah de Shemitah vem ensinar para todos os mitzvot que foram dados em Har Sinai? Por que Har Sinai montanha de Sinai tem a ver tanto com essa mitzvah? Qual é a conexão da montanha de Sinai? E a gente quer entender... Primeiro, se a gente tem o intuito de sedacar, porque pode comer durante esse sétimo ano. E também a gente quer entender que, qual é o ponto que não pode ter venda de campos, venda de terrenos, de uma maneira definitiva. Então, para entender isso, vamos contar uma história. Tinha uma vez um grande filantropo. Um grande rico, que dava muita tzedakah, dava muita tzedakah para as pessoas, recebia as pessoas. E onde ele recebia as pessoas? E tinha no escritório dele, na, na fábrica dele tinha um escritório, ele recebia as pessoas lá. E aí era uma grande, grande fábrica, então tinha lá como placas estava escrito Onde é o quarto do dono da fábrica? Para as pessoas poderem saber onde como chegar, uma grande fábrica. Tem lá rabinos, pessoas que, que, que precisam de cá, tudo isso. Então, como eles vão chegar lá? Então, precisa mesmo colocar placas. Então, tinha essas placas, vai à direita, vai à esquerda, subindo em cima, para poder chegar até o escritório do dono da fábrica. Uma vez chegou um rabino para esse dono da fábrica. E aí ele foi lá vendo as placas, onde é o quarto do dono. Chegou até mesmo o escritório, viu o dono. O dono recebeu ele com muito com um sorriso. Mas o rabino estava bravo. Ele falou para ele: desculpa, estou um pouco bravo. Para Você está bravo? O que está acontecendo? Falou, estou um pouco bravo. Eu estou vendo que você coloca lá placas, o, o escritório, o quarto do dono da fábrica. Você não acha que você está exagerando? O que você se acha? Que é isso é o dono da fábrica? Você não está achando que está te dando tudo. É achando que está te dando tudo. Então, por que você está escrevendo o dono, que você é dono, grande diretor? Tudo isso, eu acho que você está exagerando. E aí o dono da fábrica estava assim o Rabino tá chegando para pedir se da cá aí se ele fala duro comigo muito estranho isso mas sabe o que ele sentiu que o Rabino não queria envergonhar ele não queria humilhar ele que era verdade repreender ele para ele aprender ele era muito humilde ele recebeu ele aceitou é verdade o tiro do dia seguinte e tirou todas as placas. Ele colocou uma pessoa especial. Que vai receber os rabinos. As pessoas. E vai levar até o escritório. Mas tirou todas as placas. Estava escrito que ele é o dono. Incrível. Duas semanas depois. Tinha uma mulher que trabalhava dentro dessa fábrica. Que ela fez uma coisa errada. Ela foi mandando embora. Essa mulher... Tinha um marido que era muito bravo, muito bravo, ele ouviu isso. Chegou para a fábrica com uma arma para matar o dono da fábrica. Ele foi chegando, começando a gritar: Onde é o escritor do dono da fábrica? Ele estava procurando, procurando. E as pessoas ouviram isso, chamaram a polícia, mas demorava para chegar. Essa pessoa não estava achando onde é o quarto do dono da fábrica, exatamente porque tiraram umas placas. Ele entendeu que exatamente que isso foi salvando ele em verdade chegou a polícia pegou a pessoa e não aconteceu nada errado talvez dessa história a gente entende como o rabino repreendeu a pessoa que a pessoa cada um de nós Hashem quer ele fala para a gente O Hashem você tem sua parte material você tem seu trabalho você tem terrenos você tem Casas, tudo que você tem, tudo que a gente te deu. E também você tem a sua parte espiritual. seus os mitzvot que você está fazendo, o seu estudo da Torá. Você precisa decidir como você se identifica. Você se identifica como um dono da fábrica? Ou você se identifica como uma pessoa, como um membro do povo judeu que você está fazendo mitzvot, estudando a Torá? Você está se identificando com a parte material que isso é eu? Eu sou médico, eu sou eu sou engenheiro, eu sou eu sou uma pessoa, eu sou um professor, eu sou alguém que ele é da parte material, dono de fábrica, dono de banco. Tudo isso, isso que eu estou te, me identificando ou estou me identificando com a parte espiritual? Isso é uma coisa muito, muito importante para a pessoa saber. Porque onde ele vai se identificar, assim é o lugar que vai colocar mais esforço. Esse é o lugar que vai ser a primeira coisa que ele vai fazer na vida. As coisas que ele vai pensar sempre. A cabeça vai ficar nisso. E o resto, ele vai fazer assim, de uma maneira, tudo que ele precisa. Se uma pessoa ele se acha. Que identifica ele como dono de empresa, dono de banco, pessoa, advogado, isso ele é. Ele pode se colocar isso que ele é. Então, muitas vezes, os mitsvot, as coisas que ele vai fazer, ele vai fazer isso de uma maneira secundária, de uma maneira que isso é o principal na vida dele. Vem na Torá aqui ensina para a gente que para poder. Aceitar todos os seus mitzvot, uma pessoa precisa ter humildade. Ele não pode ter ou é, essa sensação que ele é dono de uma coisa, dono especialmente de coisas materiais. Ele manda nas coisas, ele faz as coisas. E é dele, pertence a ele. Tudo que ele vai se identificar com essas coisas, isso que vai atrapalhar ele para aceitar todos os seus mitzvot. Por isso, vem a Torá e traz para a gente essa mitzvah de Shemitah. E as outras mitzvahs, principalmente a mitzvah de Shemitah. Fala a Torá, você uma vez, para sete anos, vai abrir mão de sua empresa, de seu campo. Abre mão. Você não pode, precisa mesmo arar a terra. Não vai poder. Você não manda. Acabou, você não está mandando aqui Hashem não quer que você vai dar disso um cá. Fala para ele, para, para, para você, você vai pegar esses frutos e você vai poder comer. Como todo mundo, mas você vai ficar exatamente como todo mundo. Você não manda, você não é dono, você é exatamente como dono todo mundo. Você come porque precisa comer. Se você vai ter isso, vai pegar do ano sabático isso. Isso que vai te ajudar para não se identificar com seus terrenos, com sua riqueza, com sua empresa, com seu banco. Vai começar a se identificar com suas mitzvot, quanto você dá, quanto você ajuda as pessoas, como você estuda a Torá, como você respeita o Shabat. Isso que vai, você vai se identificar. É exatamente também o mesmo segredo. Hashem fala, você tem terreno, você vai vender seu terreno para as pessoas. A pessoa que vai comprar vai falar, oh, oh virei agora o dono. Não fala nada dono. Desde que Hashem decidiu, Hashem decidiu quando eles, eles dividiram as terras de Israel, no momento que o povo de Israel entrou na terra. Hashem decidiu cada um qual é o terreno que vai ser, isso é dele. Que Hashem decidiu, não é por causa da força dele. Então, quando essa pessoa vai vender o terreno, o terreno volta. Não tem agora, por causa que eu comprei, eu tenho, um eu tenho um dinheiro, agora eu viro dono. Nada, tudo ilimitado, é tem tempo para tudo, é como se fosse um aluguel. Isso é o grande segredo. De nossa para que ensina para a gente através dessa mitzvah de Shemitah, que isso explica sobre todos os mitzvot. Alguém que cuida da Shemitah, que não se identifica com o material, que não se chama como dono do material, vai se identificar com todo o espiritual, vai ficar mais humilde e tudo. Como vai identificar ele? Quem ele é? Ele é uma pessoa que faz mitzvot. Isso é a identidade dele. Que a vez nos ajuda. Que mesmo que a Jebou Hashem temos material, temos bênção, temos tudo isso, que a gente só não se identifica com isso. A gente não coloca isso como um principal, mas por colocar toda a parte de fazer mitzvah, de cuidar da, da Torá, de estudar a Torá, isso é o principal de nossa vida. Shabbat Shalom.